De verdade, né? Não tem uma razinha. Uma raiz. Onde é isso? Os caras tem que maneirar aí na... nas batidas, pô. Os caras tão batendo demais. Tá feio, tá feio. Quero ver sem ajuda. Thank you.
está ativo e ficará disponível quando você estiver até um segundo do carro à frente, na zona de DRS. Thank you.
deve ter comido uma porra. Not bad.